Fala galera, tá piscando, tá gravando. É nóis, RPG Londres. Dá-lhe corte. Nossa senhora, aprendendo. Aprendendo. Aí tem que esperar. Aprendiz de autoescola. Não pode dar mole não. Mais um vídeo com vocês. Estamos saindo da oficina, de volta pra casa. Tiramos um fino na Mercedes, o velho regalou um zóio. Nossa senhora, tá quente pra caralho. Logo logo estaremos queimando uma carne junto com o modo Filmadores do K na casa do Capsudo e o Rodrigo Gomes, que chegou do Brasil. E vamos embora, vamos que vamos. Meu canal é seu canal, sejam todos bem-vindos. Passarela. Toda passarela dessa tem que parar, galera. Isso aqui é a travessia de pedestre. Se não parar e a polícia ver, ponto na carteira e ferro na hora. Radar ali, ó. Tá quente, hein? Ixi, difícil ver Londres quente desse jeito. As carretas. Vamos que vamos, a mulher já ligou já. Ser marido de motofilmador não presta, diz ela. Bota a douradinha pra roncar. Cemitério, vixe, descansa em paz. Todo mundo. Vamos todos respeitar os cemitérios. Não acelere na frente nem nada. Opa, opa. O pneu realmente estava vazio. Já metemos um ar nele. Estamos a caminho de casa agora. Pegar a 40, corredorzinho agora, breve. Com certeza que a 40 é bufada de carro. E o tráfego sábado e domingo é intenso. Para filha. Nossa, uma pedra na pista. Aí é rabo. Pedrinha na pista não dá. Tem que tomar muito cuidado, senão já viu, né? É tombo na certa. Fazer um videozinho mais esticado aí. Aproveitar e passar pra galera que tiver pra vir pra Londres. Não, os ônibus de Londres não aceitam mais dinheiro pra pagar motorista. Tem que ter o cartão do Oyster pra fazer o top-up. E que é? Olha aí, viu isso? Olha lá, veio cá na minha faixa pra ir pra lá. Outra autoescola. Final de semana é triste. Deixa eu ver, lourinha. Aprendendo. Tá valendo. Essa passa batido. Salve geral os novos inscritos do canal. É nóis, estamos pegando a A40 aqui agora. A40 no, saindo do NW10 Norte West 10. Galera, hoje resolveu fazer vídeo mesmo. Chegou uns 3 de moto lá na oficina com câmera. Solzão, né? Todo mundo quer fazer vídeo. Ó, corredor, começou. Dá corredor. Ui! Sai pra lá, golfeira. Alfino, R8, é nóis. Dá-lhe corte. Ui! Taxista, tomar cuidado. Vai, Rodrigo, mas você é taxista, mas eu sou motoqueiro também. Eu sou taxista e motoqueiro, então eu fico picando
Quando eu tô de carro, eu fico de zóio no retrovisor pra poder aliviar o espaço pros motoqueiros, que eu também estou. Motoqueiro não, motociclista. E já viu, né? Quando a gente é motociclista e é piloto de carro também, a gente sabe que o cara tá indefeso. Então não custa nada aliviar. Radar, quarentinha. E aí, a BM, vai ou não, será? Acho que não vai nada. As máquinas estão rodando. Show, BM, hein? Olha. Chapeuzinho do homem. Quarentinha. Eu tô 40 e ele tá passando mais vazado. Mas eu acho que tem 5% a mais. Vamos cutucar ele? Vai não, é um senhor. Marronzinha, corinho marrom claro. Show. Bege, né, o couro dele. Lindo carro. Esses buraquinhos no meio da pista aqui que é rabo. Olha pra você ver, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem aí. E dá-lhe corredor nervoso. Vamos que vamos. Ui! É nóis, galera. Junto e misturado. É só o susto, ó. Viu? O cara não abre, nós corta pela esquerda. Perigoso. Parou. Douradinha bruta. Eita, douradinha. Peço a todos que divulguem, nos ajudem para fazer o canal crescer aí. Vermelho aí, filha. Vai passar? Ui. Dá-lhe curva. Vambora. Vai ou não, Mini? Bora, CRV na área aí, ó. Aperta. Ixi, Rodrigo. Tá violento, hein? Nossa, sempre tem um polícia ali. Tomara que hoje não tenha. Senão, é Freud. Escata a gente com 2 quarteirões, já acha a gente. Pegar o outro aberto? Pegamos. Aí. Na hora de fechar. Ferrari nervosa, virei meia. Só dá os brutos roncando hoje. Não olhou não pra entrar, viu ali? Olha o perigo. Perigo. Aqui em Londres tem que ter uma atenção danada no tráfego, galera. O tráfego aqui é muito busy, ainda mais final de semana. O pessoal sai tudo pra rua, então o tráfego é pesado e busy demais. Olha os motoqueiros como é que ficam ali na câmera. Olha lá, ó. E agora nós estamos tendo os problemas por usar GoPro em Londres.
Não sei o que está acontecendo. Rafael Moto Filmadores do Carro foi parado essa semana. Os policiais estão vendo que a galera tá usando câmera e anda acelerado, estão pedindo para assistir os vídeos. E se tiver alto speed, que é alta velocidade, e fazendo coisa errada, eles já pegam e multa, porque é de direito. Por que, Rodrigo? Aqui não tem disso não. Porque é o seguinte, tá gravado ali o que você fez. Então o policial tem prova de que você está sendo uma pessoa de perigo no trânsito. Então eles estão checando e estão multando. Tem neguinho que já tá até com medo de perder carteira, falar a verdade pra você. Parece que eu fiquei sabendo de um que já até tomou 3 pontos na carteira por causa da câmera. Então todos vocês, eu não sei no Brasil, aqui na região que assiste meu vídeo, na Europa, tome cuidado. Aqui em Londres, pelo menos, os polícia já tá começando a checar as câmeras. Então, já fico alerta. Beleza? Bonitinha, bonitinha. Dá-lhe corte. Ixi! Passa pra lá. O povo dirige aqui, mas não olha retrovisor não. Quer saber quem vem atrás, do lado, nem nada. A câmerazinha ali no poste preto, ó, você nem vê, tá vendo? Uma ali. Pode olhar, todo cruzamento tem várias. Várias. Londres inteiro vigiado por câmera. Vamos pegar a beira do rio. Beco. Nossa senhora, Alfino. Ui. Bonitinha. Pô, o áudio vai no meio aqui, meu. Nem a faixa ele sai. Brincadeira. Vai falar, filho, você tá no meio da faixa aí. Como é que é? Como é que é? Vai me ver ou não? Já dou um joia logo. Esquerda, cá. Onde é que tá? Volante esquerdo. Conheço. Ixi, Lamborghini branca. Aqui toda hora tem uma Lamborghini rodando. Plaquinha do cara. F12 Goi. Ou Gai, ou Gay, será? É nóis, dá-lhe corte. Olha os canos da bicha. Viu aí, galera? É árabe, o cara me viu e já acelerou o trem. Vamos com ele. Ui! É nóis de Lamborghini. Douradinha e Lamborghini, veneno gritando. E não abre espaço pra nós, senão o bicho pegava. O árabe é doido. Não tem espaço.
Olha o ronco da bicha. Nice car, mate. Very good sound. Very nice. Yeah, I make a record for my friends in Brazil, see? Yeah, say hello for Brazil, né? Yeah, accelerate for the guys that can hear the sound. Cara, que colou, não tem jeito de nós esticar. Viu aí, a galera gosta dos brasileiros mesmo, velho. Dá espaço. A tia. Corredor bruto. Acabamos de encontrar com a Lamborga. Cara, gente boa pra caralho, porra. Geralmente esses caras que tem esses carros, esses caras não dão muita moral, sacou? Os caras tem um patamar de vida melhor, então os caras não dão muita moral pra nós não. Mas esse foi de boa, que cara show de bola, meu. Porra, tem hora que a gente encontra uns caras massa, viu? Massa mesmo. É isso que importa. A placa dele eu não vou esquecer. Uma hora eu vou trombar com ele em Londres aí. De novo. Nós vamos trocar uma ideia. Esse vídeo ficou nervoso. Vamos todo mundo compartilhar esse vídeo aí. Nervoso o vídeo. Beleza? É nóis. Trazendo só alegria. Nossa, mãe. Olha o sofrimento que eu ficava de táxi. Vai vendo. Quando você tá de moto é outra conversa. Ó, vanzinha da Monster. Show de bola. Ô filho, você podia ter dado um espacinho pra nós, né? Nós passar aí. Mas tá valendo. Muito obrigado. Então galera, vou finalizar o vídeo aqui pra não ficar muito comprido. Olha os polícia querendo dar o bote ali em velocidade, ó. Tá vendo? Vou finalizar o vídeo pra não ficar muito comprido, porque tem muita gente que não gosta de vídeo muito comprido, beleza? Até o próximo vídeo.